does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone? Before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Come take my hand, you're all that. Dia lindo lá fora. E eu vou começar meu dia aqui, gente, nesse fogão que tá pedindo socorro, está super sujo, eu preciso dar uma atenção nele, nas chaminhas, ó, sabe? Arear, dar aquele capricho que a gente gosta, limpar ele aqui por baixo, ó. Dar uma geral nesse fogão, já tem um tempo que eu tô querendo fazer isso, né? Vamos comigo? Bora animar, amiga? Se você não tá animada, ó, bora animar comigo, tá? Mas antes, vou tirar a louça da lava-louça, vou colocar mais louça pra lavar, porque tem bagunça aqui na pia, ó. Né? Fiz café da manhã, fiz tudo. Ficou bagunça e agora bora arrumar. Olá, amores, tudo bem com vocês, gente? Espero que esteja tudo bem por aí. Vamos começar mais um vídeo pro nosso canal. Sejam muito bem-vindas. Se você não tá animada, amiga, bora animar. Bora pra mais um dia lindo, abençoado. Que Deus abençoe seu dia, tá bom? Bora comigo, levanta do sofá, bora cuidar do nosso lar. Vou começar o dia aqui na cozinha, gente. Vou pegar esse fogão de jeito, acho que vou limpar minha gaveta aqui também, vou mostrar pra vocês que tá uma bagunça, né? A gente tem que fazer aos poucos, por partes, pra poder não surtar e não pirar. Bora comigo, viu? Se você é nova no canal e ainda não se inscreveu, gente, ó, clica no botão inscrever-se e ativa o sininho pra você acompanhar todos os vídeos, tá bom? Deixa aí o seu like, ó, clica em gostei pra mim. Deixa também seu comentário, gente, comenta muito, ó, clica aqui embaixo. Comenta pra gente conversar, interagir e bora lá pra mais um vídeo. To be happy, how many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone? Before you get to meet someone like you, how many songs can you write about heartbreak? How to go when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Tem, gente, uns itens novos pra decorar aqui minha cozinha que eu tô doida pra usar. Eu queria comprar mais algumas coisas pra complementar essa decoração, mas acho que eu não vou esperar. Acho que eu vou usar hoje com vocês. Vou mostrar aqui, eu mostrei no vídeo passado, mas pra quem não viu, eu vou mostrar de novo o que eu comprei. A hora que a cozinha estiver bonitinha, a gente decora com esses itens, né? Pra cozinha ficar de cara nova, porque eu amo dá cara nova pro ambiente, assim, ó, pra renovar, sabe? E tem algumas coisas que eu quero fazer aqui nessa cozinha. Depois eu quero ver se eu compro papel de parede aqui pra colocar, sabe, gente? Pra mudar aqui. E tem a questão da coifa ainda, né, que eu falei pra vocês que vou ter que comprar outra, porque a minha ideia não repôs o produto, né? Ela fez, foi ressarcir o valor, então eu vou ter que comprar outra coifa. Então, gente, ó, bora, né? Bora animar que eu tô doida pra usar itens novos na cozinha. Vou mostrar pra vocês, coloquei a louça na lava-louça, né? Guardei o que tinha que guardar, bora começar. Como ela não tá totalmente cheia, vou fechar, mais tarde eu coloco mais louça e eu deixo pra lavar mais tarde. Aí tem a opção, gente, de você dar um jato de água na louça pra não dar mau cheiro até mais tarde. Mas do jeito que tá aqui, não tem problema não, só se tivesse assim extremamente suja, sabe? Aqui, bagunça, muita bagunça nessa gaveta, que eu amo, gente, que é uma gaveta sobrepor, sabe?
que eu tô colocando tempero, plastiquinhos, várias coisas que eu preciso organizar com vocês. Grava esse antes, que o depois vai ser incrível, tá? Vamos deixar bem, ó, organizadinho. Aí eu vou começar limpando esse fogão, bora! Aquela dica de milhões, tá, gente? Bombril seco na peça seca. Olha esse antes, tá? Eu passo até nessas aqui também, ó. Depois fica limpíssimo. Bora lá. Olha esse depois, gente. A peça tem que estar seca, tá? Tanto a peça quanto o bombril tem que estar seco, ó. Agora eu vou fazer nessas, ó, como é que tá. Tá vendo? Aí fica limpinha e não arranha. Se tiver molhada, arranha. Eu vou passar só uma aguinha nela, né, com detergente. E tá certo. Got you, we don't have to stay, we can do what we want to, just give a little bit of your heart, give a little bit of your heart to me. Tirei, gente, todo o excesso com bombril, né, e vou passar esse Magic Brilho aqui. Ele é perfeito, gente. Eu passo aqui dentro da pia e deixo um pouquinho pra dar brilho. Tem que comprar outro, gente, olha isso. Só tem um pouquinho, e esse aqui eu não posso ficar sem. Mas lá no Açaí eu não achei dele, sabe? Aí eu vou ver se eu acho outro lugar. Aí eu vou colocar aqui dentro da pia, porque eu fico com medo de manchar a pedra, né? Então eu vou colocar dentro da pia. Vamos ver se dá pra usar em todos, né? Ó, só colocar assim, ó. Eu passo bastante, mas como não tem muito, não vou passar bastante, não. Eu vou colocando, ó. E ele vai fazer o efeito aí sozinho, gente. Vai arear. Depois eu só passo um bombril de leve. Fica perfeito. Vocês vão ver o brilho que essa chaminha vai ficar. Eu amo ver essa chaminha brilhosa. Vou deixar aí, agindo. E agora eu pego o bombril também e passo nessas grades, ó. Sabe? Porque ela é o mesmo material daquela chaminha, né? Do fogão. Então, sai tudo a sujeira. Sabe? E não arranha também, gente. Muito bom. Estou precisando pegar outro bombril ali. Deixa eu ver aqui se vai dar. O bombril, quanto mais novo, melhor, sabe? Se você vê que ele tá ficando assim muito feinho, é bom trocar, porque aí limpa melhor, né? E conta aí, amores, nos comentários, o que, que vocês fizeram hoje, se ficaram tranquilas, se cuidaram da casa, se trabalharam muito. Me contem nos comentários pra gente poder conversar, tá? Bora deixar essa chama limpinha aqui. Acho que esse aqui vai dar, gente. Vamos ver. Não tá tão suja, eu acho que dá.
depois eu lavo. At me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Olha o brilho desse fogão. Essa dica é maravilhosa, finalizar com um vidro, gente. É paninho de microfibra para não soltar pelinho. Se conseguir ainda, sabe, aqueles papel toalha. Nossa, aí que não fica nada, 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 nem um pelinho. Olha o brilho, tudo limpinho aqui por baixo. Tudo perfeito, limpei aqui dentro, limpei em volta. Né, levantei pra limpar embaixo, vocês viram que tinha sujeira, tem que fazer isso de tempos em tempos, porque junta sujeira. E as peças, eu já lavei com bombril novamente, as de alumínio, né? As outras não, só detergente e bucha que não risca. Vou mostrar pra vocês a perfeição. Tudo limpinho, gente, ó, bem limpinho. Nada de mancha, ó, limpou tudinho. Aqui em cima, às vezes, fica um pouquinho escurinho, mas eu tô clareando aos pouquinhos, toda vez clareio um pouquinho, ó, as peças todas limpinhas. Passei só um detergente, porque tava um pouquinho de gordura, e já vou colocar as peças no fogão.
Resolvi já limpar a gaveta, gente. Ó, caiu o tempero aqui, ó. A sujeira. Vou limpar, tirei as coisas também. Vou lavar meus temperinhos. Eu amo esses porta-tempero. Aí eu vou lavar, né? Colocar temperinhos neles. Vou organizar, deixar assim do jeito que a gente gosta. Olha a sujeira. Bora. Tá muito legal, meu filho. Check Boy, você gostou desse desenho? Que legal. Olha como ficou limpinho, que coisa boa. Aí, gente, usei esse escovinho, ó, até sujinha, pra tirar toda a sujeirinha aqui das corrediças. Porque, gente, caiu sal, né, como eu tava deixando o sal aqui. Por isso que eu comprei um saleiro, vou mostrar pra vocês, pra deixar ele aqui na bancada, pra não deixar o sal aqui. Porque você pega o sal pra pôr na comida, não tem como, ele cai. Aí, gente, acaba com o armário, acaba com as corrediças. Estraga tudo, enferruja, sabe? O sal corrói mesmo. Aproveitei também pra limpar essa parte aqui onde eu deixo as panelas. Tava manchadinho, né? O fundo. Aí, gente, é só usar o sifão que deixa branquinho novamente. Ai, coisa boa, gente. Como eu amo ver assim, ó. Agora eu vou... Ó a bagunça que ficou aqui, que eu tirei tudo. Vou lavar os porta-temperos, organizar aqui bonitinho. E depois a gente limpa essa bancada, né? Lavar ela toda também, deixar bonitinha. Lavei o porta-tempero, né, gente? Eles são tão fáceis de lavar. Por mais que eles são de inox, vocês vão ver, fica um brilho. Tava assim, todo manchado com colorau, com açafrão. Tinha uns que tava bem manchado, as tampinhas. E saiu tudo, gente. Ficou ótimo. Depois eu vou secar, vocês vão ver. Esse inox aqui dele é maravilhoso. Ele não mancha fácil, sabe? A hora que eu secar, já vai dar brilho. Se quiser ficar um inox mais bonito, só passar o sifão. Mas, gente, esse inox aqui, ele é muito bom. Vou esperar secar mais um pouquinho aqui sozinho. Vou secar, vou colocar os temperos. Vou mostrar pra vocês que gracinha que fica, né? Vou organizar essa bagunça aqui pra limpar esse balcão e lavar o chão também.
Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it lasts forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. You finally had enough. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Parei pra arrumar almoço, arrumar comida. Tô aqui continuando. O fogão continua limpo, que eu tinha comida pronta, ainda bem. Fiz uma linguiça na air fry. Limpei aqui toda a bancada, ó. Tá tudo brilhando. Limpei com sif aqui dentro e a torneira. Aí, gente, ó, bancada, limpei tudo, tirei a air fry. Porta pro liquidificador tá ali, mas eu acho que vou deixar ali não. Eu pus pra lá pra poder livrar aqui, porque daqui a pouco, a hora que tiver bem sequinha, eu vou passar óleo de peroba pra dar mais brilho, sabe? Vou passar nela aqui. Aí eu limpei aqui o armário, a lava-louça, aqui a geladeira. E vou lavar o chão, gente. Bora lavar esse chão. E vou pegar as coisinhas aqui que eu quero, né? É, mudar a cara da cozinha também. Vou mostrar pra vocês como que ficou ali. Vamos lá, eu tô ansiosa. Eu adoro, assim, fazer uma faxininha e depois mudar a cara no ambiente. Eu fico daqui ansiosa. I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count
problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you? Wanna see you smile. Where's that happy girl that I know with a heart on fire? I'll do anything to make it fine, but I... Peguei aqui, gente, ó. Óleo de peroba. Aí, vou pingar aqui uns gotinhos. E vou passar na pedra. Gente, já tá seca. Pra dar um brilho a mais, né? I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax. All your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. Sorrows let go like there's no tomorrow. Let's have a dream. Coloquei o tapete aqui na cozinha. O senhor Pipoca veio conferir se o chão ficou bem limpinho. E aí, Pipoca, o que você achou? Aqui, gente, ó, a bancada tá super brilhosa. Olha isso, gente. Peraí, foca o celular. Tá super brilhosa. Peguei aqui, ó, as coisas que eu comprei pra colocar aqui na cozinha, ó. Comprei esse porta-utensílios, mostrei. Acho que foi o último vídeo pra vocês. É, pra colocar utensílios, né? Passei na camicada o dia que eu fui no shopping. E comprei. Comprei também o saleiro. Peraí, deixa eu tirar. Comprei o saleiro. Gente, os dois estavam na promoção. Esse aqui tava R$39 e esse tava R$79. E é bem grandão, ó. Vou lavar ele aqui pra poder colocar o sal e aqui colocar os utensílios. Aí, o que que eu quero? A bandejinha, né? Pra colocar algumas coisas aqui. Por enquanto, acho que eu vou usar essas minhas tábuas aqui. Elas não estão assim muito bonitas, mas vamos usar ela. Vamos lá. To get used to it, think I'll survive. I met you in the summer when you left, it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you so long. I met you in the talking to myself now and then. I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you. Eu tô simplesmente apaixonada, gente. Eu mudei quase nada. Eu coloquei as colherzinhas de coração aqui novamente. Coloquei a chaleira em cima do fogão. Olha que charme. E, gente, o que que é isso aqui? Que fofura que ficou, mesmo com a minha tábua de bambu velhinha, tadinha. Olha o tanto que ficou linda. Esse porta-utensílios, ele é muito, cabe muita coisa, gente. Que bacana. E o sal ainda não coloquei, mas vou colocar depois. Olha que coisa linda, gente. Deixa eu mostrar pra vocês também como é que ficou aqui, ó. Aqui eu deixei os temperos. Ai, deixa eu abrir aqui direitinho. Aqui eu deixei
coisinhas para fazer café. Aqui eu vou deixar as colheres que eu uso no dia a dia. E aqui deixei temperinhos, ó. Tem até vela ali se precisasse acabar a energia. E eu ainda não repus, depois eu vou repor. Vou repor agora não, depois eu reponho porque eu preciso sair agora. É hora de levar as crianças para natação, sabe? Eu tentei fazer tudo assim, bem rapidinho. Na verdade, eu não dou conta de fazer rápido, né? Porque tinha muito detalhezinho no fogão, aqui, sujeirinha. Então, não acaba que eu não consigo. Aqui, gente, vai ser um lugar de pôr panela, né? Tem panela pra lavar ali na lava-louça. E aqui eu vou deixar essas coisinhas, ó. Plastiquinho, papel alumínio, papel toalha. Cabe mais coisas aqui. Essa gaveta é bem prática pra mim. Conforme eu for fazendo o dia a dia, mexendo, eu mudo alguma coisa, eu compartilho com vocês. O que vocês acharam da minha cozinha de cara nova? Com pouca coisa, né? Por enquanto eu vou deixar o porta-pão ali, ainda não sei como é que eu vou fazer, mas vou deixar assim, gente. Ai, amei, tô apaixonada. Me contem nos comentários o que vocês acharam da minha cozinha de cara nova. Eu tô apaixonada, gente. Eu amo mudar alguns detalhes, algumas coisas, pra mudar o ar da cozinha mesmo, né? Nossa, tô apaixonada. Eu ainda quero comprar o papel de parede pra colocar aqui, a coifa, vai ter mudança nesse armário aqui também. Em breve vai ter mais novidade. Muito obrigada por ter me acompanhado nesse vídeo, ter chegado até o final comigo. Que Deus abençoe o seu lar, tá? A sua família. Muito obrigada, amores. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijos! Escutou os meninos lá no fundo? Fiquem com Deus. Beijos!